All troops deployed. Vou lá. Ai, show, faz play. Deixa aqui, velho. Vai tomar no cu, mano. Não custa deixar a porra daqui agora, tu vai querer. Isso aí. Em vez de ter deixado a porra daqui, velho. Tomar no cu. Has been.
Batismo já tem. Ai. Ah, vai tomar no cu, mano. Ah, no bicho do caralho que eu fiz agora, mano. Caruto, vou pegar o Doracácio. La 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 ya. Mega kill. You destroy the turret. Inútil, velho. Pega muito aqui. Vai tomar no cu. Ah, foram três já, velho. Na moral, mano. Não dá. Deu pra ele carregar mesmo, tava no mid contra uma Layla, pô. Vai carregar. Ai, caralho. Quase foi de base. Vai aí, vocês aí. Vai lá de novo, embaixo da torre. Idiota pra caralho. Não quero comida hoje, não. Já 3-0 tem que ter dano mesmo. Nem fudendo que isso me pegou, mano. Aff. Era pra Guine fazer a festa nesse jogo, mano. Só acho que o cara é ruim, porque se um cara é bom, tá fudido. Eu vou entrar embaixo da torre e vou matar todo mundo no último momento.
Request backup. Russian engineer. Request backup. Tá lá, ó. 1,80 lá no top, lá morrendo. Enquanto isso, eu levo aqui. Ai. Nem fudendo que ela errou, velho. Ai, porra, morri no ataque básico da Layla, mano, que ficou. Pelo menos a Lunox passou o rodo em todo mundo. Deu bom. Acabou. Prata. Ih, pensei que ia ficar prata, nem fiquei prata. Tá bom. Ela jogou bem, mano. Se Rafaela tivesse pegado o tanque, tivesse feito do mid, que aqui ninguém fez do mid, esse animal aqui não fez. Show. Não quero saber se você tá de Grok, né? Banindo o cofre direto, mano. Tem que banir real. Tem que banir. Ah, mano, segue a calma, mano. Por favor, velho. Os caras vão pegar real. Agora a gente não pode banir real. Tem que banir a porra do suporte. Ah, mano. Vai tomar no cu. Porra, velho. Ah, meu pau, mano. Agora eu vou ter que ir de a porra de... Fubado, queria jogar de ADC. Full Cloud, mano. Sério? Eu pego o Kelly. Né? Ninguém faz essa porra, não. Eu sou um lixo com isso. E lá, pelo jeito, também ninguém faz, não. Se pegar... Ah. Ninguém tinha que pegar a real, mano. Tá aí, teu bro aqui. Se pegarem real lá, alguém tá fudido. Não fazer nada. Pegaram a aurora do cara. O cara vai e mete uma... Mas Eudora não é ruim. Só que tem que saber jogar muito bem com ela, velho. Ah, desci de saudade de boa. Cala a boca. Pega meu Claudinho, não. Filha da puta, vou te quebrar. Achando que você jogar só de uma DC, ô bobão. Selena, o cara tem 30 partidas de Selena, pô. Pelo amor de Deus, mano.
pegar uma água, pega uma Alice, entendeu? Pega uma Cágora, pega isso. Pega até isso aqui que tá bom. Agora o cara me veio. Fica calado. Aí, pega do Cardinal. Queria ir de suporte. Que suporte tu vai fazer? Essas porra tudo open lá. É, dá pra fazer Ângelo e o Taimin, né? Não é ruim não, eu viro um catiço. Três itens. Três itens eu viro do demônio, mas aí tem que jogar. Ah, tá. Entendi. Não. Se eu for suporte, pega essa porra aqui. Vai o Dorão então. Vai o Dorão. Vai o Dorão, vai o Dorão. Vai o Dorão. Vai o Dorão. Se tu sabe jogar de Eldora, vai de Eldora. Não vai pegar merda que tu sabe jogar não, vai dar ruim. Eu nem preciso de batismo, mas não vou pegar. Um Ed aqui seria muito melhor. Segura. Segura, pô. Esse é farm, filhão. Tum, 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 tum. Deixa eu ver se dá pra me botar uma. Tô com medo de botar a música aí. Facebook fechar a live automaticamente. Tá fazendo isso comigo de vez em quando. Ah, pega o Fulenda, mano. Os caras Fulenda 5. Pelo menos eu tenho como matar. Matar esse Cláudio aí se a Guine acertar, né? É, mano, é, eu tô com duas lendas, né? Na real, esse Grock aí. Tô ajudando o carinha. Então, vai mid. Vai mid, Grock. Vai mid, vai mid. Sai, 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 sai. Sai daqui. Sai daqui, mano. Ah, vai tomar no cu, vai. Porra. Retardado, velho. Vai trocar no mid lá, você tem que trocar no mid. Deixa eu aqui. Vou pegar quem aqui? Alucard, tá safe. Eu acho, né? Ah, nem fudendo. Tá bom também. Show tá maluco? Vendendo ele não. Você não vai fazer isso, Alucard. Alucard, você não vai fazer. Matei. Pode sair daqui, velho. Me deixa solo. Deixa eu crescer. もっと早く!
pra base de novo. Mano, por que que não sabe jogar de Eldora, velho? Só apertar o botão. Tô com medo desse Cloud, mano. Crescer pra caralho. Vão ficar no top. Ele tá aqui no mato, esse arrombado. Aí, ó. Ah, nem fudendo. Ah, tá, deu bom. Tá bom. Então vai top e afunda top. Ministro embaixo da torre. Nossa, afunda top que eu tô ficando forte aqui. Joga a porra do jogo e para de reclamar, caralho. Tá, eu sei. Então top. Só o show que tá aqui. Oi. O show. Sai do macho. Puxa um, stun. Nossa, quase. Não mata não. Fui burro agora. My bad minha. Me matou. God. Passiva do... Deixar ele lá. Vou rotacionar. Não, não, não vai ficar. Vai sair aqui. Tá de boa. Fechei um bagulho que já esqueci. Acabou. Esse show. É, pô, sozinho na bot. Não é pra eu ficar trocando assim com o show, velho. Eu tô fazendo isso de palhaçada, porque não é pra eu fazer isso. Eu sei que ele tá aqui e eu fico fazendo essas porra. O Alucard foi pro top pegar aqui. Pode pra caralho. Our turret has been destroyed. O que eu quero avançar? Eu sei. Não tô ligado. Isso aí, Eldorão. É só na skill, mano. Mira o... Vou de batismo, capaz de eu solar esse show, mano. Eu acho. Deixa eu ver. Talvez sim, talvez não. Vou testar. Request backup.
Vai tomar no curso. Vamos ver o que esses caras estão fazendo. Pelo menos isso. Tá complicado já, hein? Vou fechar o cinturão então. Nossa. Aí sequelou legal. Nossa, ele amou, o Alucard morreu. Ah, é o Dora. Initiate retreat. Enemy rampage. Aí, errado, hein? Initiate retreat. Leva o top. Deu bom. Vou no top, tá bom. Não, leva o top. Nossa, mano. Que medo de show, hein? Show nem defesa tá fazendo. Levanta o show, mano. Soldado, caiaçada. Não estoura nem a porra do ADC e quer me dar KS. Tomar no cu, mano. Vou dar meu buff aqui. Meu buff é o caralho. Opa. An ally has been slain. Speed of
mais item de defesa ainda. Mortal. E foda-se. Our turret is under attack. Initiate retreat. Killing spree. Não quero ver clicar. Nossa, forte pra caralho. Show é ruim mesmo. O que os caras estão fazendo, meu Deus do céu? Não é pra vocês lutar agora não, seus cuzão. Só ter calma e não lutar agora não. Sai. Ah, vou ter reunir, mano. Fica aí, Guinho, fica aí. Pulou. Ah, mano, vai tomar no seu cu. Launch attack, team destroyed a turret. Unstoppable. An enemy has been slain. Shut down. Tão feliz agora vocês? Tão feliz? Agora, Guinho. Mano, é tudo do que eu tô jogando aqui. Que passar. Campeãozinho roubado que passar. Guinho. Na real, depende do que você é, main, né, velho? Também tem isso. Mas não faz crítico, Guinho. Faz esse... Oxi. Agora eu vou voltar com essa porra e... Faz isso aqui, ó, que é crítico pra mago. Ninguém sabe. Isso aqui é crítico pra mago. Isso aqui, ó. Speed and power. Reclama muito, mano. Reclama muito. Nossa. Saguinho também, só por Deus. Os caras vão querer lutar sem mim. Sem mim, vocês perdem. Sem mim, vocês são só farm. Sem mim. Loguinho. Pula, Guinho. Nossa, acerta um pulo, velho. Nossa, mano. Pelo amor de Deus. Mata. É só ultar. Eu adoro. Era só ultar, Guinho, que você matava. Ah, Guinho. Guinho.
fazendo agora. Nossa, não tá fazendo isso. Rapaziada, era a Lorde. Vamos solar essa forma. Passar ali é o Doracon. Claro que vamos perder. Sete. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Nossa, olha onde a Eudora vai, mano. Nossa, matou. Nossa, velho. Aí jogou bem. Sem querer, mas jogou bem. Três e cinco, dois. Fui dano no carro. Só fiz protetor, já tenho. Pois é. Exatamente. Show. Tá safe. Se o horário me pegar, eu acho que eu morro. Nice. Aí é eu jogando de Eudora. Tem que flashar mesmo, filho. Flash e vai. Salve. Ah, mamãe. Eu tenho que salvar ainda, Dorão. GG dos minos. Ah. O Dorão jogou bem no final, mano. Bem zaço. Vegeta. Não. Mas salve, mano. Tamo junto aí. Na moral, nem dá vontade. Nem vou dar like lá. Eudora lixo, tu que foi ruim nessa porra dessa partida. Fica fazendo essa porra de não, velho. Na moral. Mesma de sempre, mano. Mesma de sempre.
Ah, já sei quem é você. Eu vi você fazendo live um dia desse aí. Faz um pouquinho de tempo já que eu vi isso. Você é da China, Coreia? Jogar assim, né? Eu acho. Jogar no servidor de lá. Tempo atrás, você fazendo live. Eu enfrentar a TS? Não tem time pra enfrentar a TS, não, mano. TS tá com os melhores jogadores, entre aspas, aí. Entendeu? Fica complicado. É, mano, eles jogam bem. Não jogam pra caralho, não. Eles jogam bem. Ninguém segue a minha calpa banir, velhas coisas. Que desnecessário. Olha isso, mano. Ah, meu pau. O cara vai trollar agora. Na verdade é panelinha, entendeu? Tipo, são amigos que sempre jogaram junto ou contra, entendeu? Em clã diferente, fizeram um clã e juntaram todo mundo. É isso. É, eu não jogo de bolsa. Os caras aí vão trollar, pô. Passou o Kufra, passou o Kelly. Passou réu, passou muita coisa. Passou muita coisa. Cala a boca, mano. O cara pegou Mia. Ô, vontade de pegar a Freya, velho. Mano. Eu não jogo de assassino, não. Aham, exatamente. E soldado. Anda desse bom, vai pegar essa bosta de Leslie, velho. Isso aqui, isso aqui. Sim. Eu vou mid. Não, eu vou top pra pegar essa. Hanabi. É. Chegar late game é nosso, né? Se não morrer.
Porque não tem nada lá que chegue na Hanabi a não ser o cofre. Joga a porra do jogo, caralho. Mano, se eu matar essa Mia 3 vezes, se eu pegar 3 kills no começo do jogo, acabou o jogo. Eu vou sair comendo todo mundo, menos a Ruby. O resto que eu pegar no leque já era. Pelo menos o Sun, tá ligado? O cara tem 2k e pouco de MMR. Deve jogar mais ou menos. E Sun é muito bom. Se souber jogar. O herói forte, na real. O soldadozinho mais forte no X1 que tem. Então, se ficar safe e não morrer muito, mano, eu entro junto com o Grok, entendeu? A gente entra junto. Se a Guina acompanhar nós, dá muito bom. A gente entra junto e vai embora. Tem um cofre, mano. Ah, se ela me stunar, eu vou morrer, mano. Se ela stunar alguém do meu lado, ela morre. Eu não deixo ela sair, não. Faço até bota de primeiro aí. Mano, vai mid, mid, mid. Meu Deus do céu, Grok. Ele vai focar a minha. Ah, fazer igual eu. Aí, por que que eu peguei Marte? É caute de cofra. Porra, perdi o último minion, velho. Pelo amor de Deus, deixa essa Hanabi lá, cara. Se ele morreu, morreu não. Deixa essa porra lá, vai no mid e garante a porra da rotação e o farm, mano. Pelo amor de Deus. Ah, mano, tem que ficar explicando toda hora a mesma merda. Opa, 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 opa. Não é boa ideia, não. Vou ter que pegar level 2. Verdade, Léo também seria bom. Não, muito caro. Cara, o problema é o Kufra, entendeu? Se ele virar a bolinha ali, eu não faço muita coisa, não. A Serena tá aqui. Matou a Mia. Não pode pegar essa Selena aqui, mano, de brinde. Opa! Filminha, filminha. Opa! Lembra que eu falei, né? Vai dar ruim essa porra. Não tem um dano pra esse caralho, não. Faz isso, mano. Level 4. Já voltou, neném. O porco tá no bot. Não vai fazer isso. Ele
errado, filho. Não, tá morto, mano. Nice. Morreu não. Não é uma boa ideia. Não é uma boa ideia. Puta que pariu, velho. Sai daí, porra! Sai, mano! Caralho, cara. Ah, na moral, vou jogar com ele mais não. Vou não, vou não, vou não. Visãozinha de épico, por isso que tá lenda, mano. Tomar no cu. Tô batendo no cofre lá, velho. Vai solar. Ah, porra, mano. Vai solar não. Vai morrer ainda se solou. Aí a Angela não deixou ele solar. Sei. Nada muito ser maluco na cara do seu lugar, mano. Vou tomar no cu. Vou logo a pessoa da bota. Essa minha crescer, fodeu. Ai, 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 ai. Dessa música aqui, não faço ideia. Deixa eu ver aqui. Não dá pra ver. Ah, meu pau, velho. Lá vai ele fazer 1v5 de grau aqui. Perderam o bot, não sei como. Isso. Vai saber, mano. Esse Grock aí, imbecil do caralho, toda hora que eu puxar até. Tu morre aí, ô cuzão. Bem feito aí. Morre aí. Deixa eu parar de ser otário e parar de fazer TF. Porra, pera aí, caralho. Luta forte pra porra já. Mataram dois e fizeram tanto? O Brock fez.
Eu não vou avançar porque eu vou pegar a minha no meio da lenda. Tem que roubar. Ah, meu pau, velho. Odeio isso, mano. Mano, quer ver o puto? Eu puto e a pessoa faz isso. Eu fico puto. Olha lá, vai ele morrer. Pelo menos, ó, o top caiu, o Sun levou, o mid vai cair, eles não fizeram nada no mapa. Pegaram duas kills. Isso aqui já é burrice. Tá bom, né? Saiu? Acho que não. Saiu. Saiu vivo ainda. Vai dar bom ainda. Não. Coloquei porque combina mais com o jogo. Ah, mano. Tá forte, Renato. Mas porra, velho. Eu quero tanto ficar forte, velho, nesse jogo. Eu queria tanto ficar forte porque eu tô solando os outros, mano. Ah, vai tomar no cu. A Angela tá aqui. Putou. Vem, bate na torre, eu bato, agora sai. Toma isso na cara. Já tá tendo visão, sabe? Esse bosta. Sai, só corre. Não troca com essa porra. Troca seguindo levantar. Aqui, ó. É isso aqui que eu tô vendo, ó. É isso que eu tava vendo. Por isso que eu fui pra cima arranjar tempo lá pra ele. Suspeitinho. Forte que só. Deixa eu ver a build dele. Se ele colar, ele sola. Eita, paulada do caralho. Tá, aí tu não sola não, senhor. Eu solo. Falei pra vocês. Soldado forte. Kufra vai roubar. Pelo amor de Deus, alguém ajuda essa ranada, velho. Mais uma gelinha. Olha, se a Hanabi ficar forte, o senhor já tá forte pra caralho. Vai morrer, Hanabi. Mano, é praticamente GG.
É só desligar a skill, velho. Cara, desliga a skill. Pula, Guine. Mano, a Guine errou o pulo com ela parada, velho. GG do Lorde. GG do Lorde. Pronto. Exatamente. Não fui de Leo Morte porque eu achei que o Kufra jogava muito. Mas quem jogava só bem ali era a Ângela. Mas ela jogava bem. Ai. Ah, não. Sinto muito, não vou deixar a Guine pra lá não. Tá sem Kufra e sem réu. Não vou deixar a Guine, nem fudendo. Oxi. Lolita, porra de Lolita.
Vamos se concentrar um pouquinho aqui agora. Bebi até uma água. Broken. Tá safe, não tá safe. Vamos lá, vai depender do mid. ADC soldado. Uma puta pressão no top, mano. Tem que gankar top. Senão vai cair tudo. Toma. Toma. Eu te mato, tanque. Achei. Não mato mais não. Tem que recuperar a vida também. Só não mato. You have slain an enemy! Launch attack!
Oi, Kimi. Ah, mano, ele errou. Acho que nem queria matar mesmo. Ai. Se tu levantar, eu pego. Uma minotauro bobinho, velho. Nossa, velho. Safe, safe, tá, caralho. Pode pedir rendição, já vou levantar de novo. Sou ruim. Ou não? Bate aí. Nice. Eita, Kimi.
Nossa, errou o polícia, eu vou ouvir. Tô caetado. Acabou o jogo. Matei ainda. É, eu sei que ela é Mono Ângelo. Fala que não é. Pelo amor de Deus, velho. É, Mono Ângelo, deixa a garota jogar de Ângela, porra. Se joga bem, se mata, entendeu? Tá bom. E se o time der pra pegar também, né? Bunny Hill. Por favor, Bunny Hellcurt, velho. Hellcurt! Seu épico fudido do caralho, arrombado. Porra! Tão banho essa porra aqui. Ah, mano. Pelo amor de Deus, velho. Tomar no cu. Your team is picking. Ah, essa eu vou perder. O que adianta ser top 5 Brasil e ser lenda 5? Sem querer farpar, claro. Ai, ai, ai. Ai, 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 cala a boca. Vamos no mister mesmo. Vamos dar uma volta, Lu.
Mas Bruno não é ruim, não. Bruno cai, tá todo mundo. Cadê o mid? Você aí. Você é o quê? Eu faço mid, porra. Oi? Opa, nem aqui não. Se eu faço de freno, não vou fazer de me sentar. Ah, tá. Eu não vou top nem fudendo. Ah. Olha lá o mapa hack lá de Talmos. Tá triozinho ainda. Cusão. Mas bosta quem faz trio com o mapa hack, isso sim. Mas bosta é isso. Warcry 7. Não! Tu tá maluco? Apanha aí. Retardado. Ah, celular. Mano, pelo amor de Deus, se decide, velho. Porra. Fanhão Reis. A mata lá, ó. Ei. Ei. Famoso top 1, Bruno. A partir de épico. Quando você pegar épico, você consegue banir. Famoso top. Famoso top. O Bruno Brasil. John Sukito. Ah, meu pênis, velho. Fudeu. Vem. Pelo menos isso que eu podia fazer. Nunca vi o cara ficar morrendo de Bruno. Vai morrer de novo. Acontece, né? Sete a dois agora. 7-2. Pra cima dele, porra. Fica com medo do cofre não, velho. Vem cá. Tu quer ficar trocando? Vem cá. Oh, quero mais não. Tô zoando. É isso, carrinho pra baixo da torre e farmar embaixo, filho. Vale, vai,
Eita. Eita. Nossa. Ah, mentira. Aí. Our turret has been destroyed. Enemy rampage. Turtle resurrecting soon. Our turret has been destroyed. É, acontece. É isso aí mesmo. Ah, Guinho. Jogou o que sabe. Ainda vai morrer, ó. Ó. Cadê a primeira skill? Não tem. Lá o bobão cobra. Lá o bobão, mais um. Boa. Bora agora. Vou jogar solo aí, pô. Agora que eu li direito. Até parece que alguém me chama pra jogar. Pelo amor de Deus, é alguém bom. Só me chama gente ruim. Acho que eu vou ficar jogando com gente ruim. Vocês sabem que o DZ tem que farmar. Não, pô, a gente não sabe não. Eu? Não, mandei mensagem ontem lá. Alguém vai jogar? Ah, vamos. Tô esperando até agora alguém me chamar lá pra jogar. Chamo não, filhão. Eu não chamo. Vou beber você daquela porra. Alguém bom. Alguém bom pra me ajudar a carregar essas porra. Porque se for ruim, vamos só perder. Não sei nem quem é que tá falando. Provavelmente é o Jubes. Ou o Ujo. Tá top, mano. Ah, estão brincando de uma coisa. Meu time todo é cocô. Vai pular. Ele não fez isso. Não. Vocês não estão fazendo isso, não. É impressão minha, né? Ai, gente, sou lesado. Não, vai jogar até o final. Mano, olha essa Guine, velho. Pelo amor de Deus, Guine. Nossa. É, hein, Guine. Pule em mim de novo, duvido. Nossa. É muito quebrado esse tanque, velho. Morreu. Dando pegou duas kills, né? 2-7.
Você quer apostar que ele, que ele vai chamar o time de lixo? Ai, minhas costas. Ai, pareço um velho. Famoso, sou o Top Bruno, Brasil. Deixa eu ver um negócio aqui. Olha isso. Deixa eu ver um negócio aqui. 53%. Ah, mano, pelo amor de Deus. Quero ver outro negócio aqui. Quanto pra entrar? Ah, 3.300 pontos. Vai tomar no cu, mano. Pelo amor de Deus. Ah, se fuder, mano. Nossa. Quem que me deu like? Foi a Lilica. Vamos aí. Like retribuído. Deixa eu botar aqui. Ai. Passou o pinto, e aí? Quem vai de pinto? É só pedir. Pede aí. Ah, eu vou de pinto, velho. Quem me conhece sabe. Cufra. Pois é, não pediu? Ah, você pediu? Eita. Quem bane Cufra? Ah, trola, foda-se. Tem uma partida de Digger mesmo?
Já fazia um tempo que não aparecia. Já fazia um tempo que não procurava. Já fazia um tempo que você não tinha motivos pra ser infiel. Hoje pra valer o teu TV em casa. Salve, mano. Uma proposta quase recusável. Passar a noite no motel. Eu me arrumei e te encontrei naquele posto. Você no canto, cabelo cobrindo o rosto. Me deu um beijo e eu senti o mesmo rosto de quem tomou os pés no céu. E pra frente eu aguentei cada segundo. Aquela cama, deitei com o coração desprevenido. Senti a mão pelo ouvido, sabendo que você só estava ali pra me usar. Não me ama. Depois da dor, usa o bagulho, porra. Pagodinho, só que esse pagodinho é meio melancólico, entendeu? Ai, piranha. Tá preso. Vagabundo. Ah! Fica comigo, caralho. O que que esse cara tá fazendo? Olha isso, gente. Solo, e agora? Eu vou nascer. Matei? Por quê? Por quê? Por quê? Tá na Disney, filha da puta! Você mandou os problemas. Achei que eu era o bastante, mas não fui pra você. Tsukushi, quem que usa? Seu jeito, queria ser mais importante. Mas não ia pra você. Até que eu me diz o porquê.
Mata. Mata. Cadê as faquinhas, velho? Ah, pelo amor de Deus, mano. Esse rapaziada. Vai pro Marte. Avisei. Pega ele, pega ele, pega ele. Isso aí, pega ele. Olha o show. Isso aí, mano. Aqui, ó. Aqui, ó. Matou? Vem cá. Vem cá, seus filha da puta! Não era pra estar fazendo esse item, velho. No cu, Paulo. Tá trolando. Trolei agora. Puta! Puta, viado! Show.
遅刻した時は懐中時計を少し遅らせればいいさ。Eu, hein? Babazo. Vamos morrer. Tô com a build toda errada, velho, do Pinto. Eu comecei, vou terminar de fazer e depois faço com o tanque. Já era pra estar fazendo, na real, entendeu? E aí, gente? É isso, porra. Vocês vão perder. Vim levantar vocês, fudeu. Eita, Martão. Nossa. Meu moço tá forte pra caralho. Tá feliz em vai casar do jeito que você sonhou. E eu não posso ter saudade. Respeito sua felicidade. Eu faria tudo diferente. GG.
Fala aí, viado. Que minha cabeça da minha rola, rapaz. Lá que meu problema. Porra, o herói que tu quer pegar é manequim, pelo amor de Deus. Tudo ela some. Ô garota, o que você fez comigo? Nunca senti nada assim no meu corpo. Todo meu coração perdido. Você mandou me dar na porra toda. Na porra toda. Nossa! Passou caja. Aí, ó, passou caja, mano. Se faz pinto, faz caja. Me dá a caja. Me dá a caja, vou jogar de caja. Me dá a caja, cara. Pois é, mano. Passou cufra, mano. Ai, fudeu. Caja e cufra do outro lado agora. A porra toda. Quero ver ganhar agora. Tô criada. Gosto de você. Tem um mundo ali. Fico muito linda pra você. Esse seu olhar não vale nada. Consigo me controlar. Tenho tudo a ver. Tenho tudo ali pra você. Passou o atirador, né? Pô, mas só tem um hit bom, mano, de atirador. Já errado. Tudo tem um hit bom, menos já nada. A partir de épico, mano. Assim que você pega épico, você já consegue banir e picar assim, normal. Só aqui.
safone não vai jogar, mano. Se o cofre lá for ruim, ela joga. E se eu ficar muito grande, eu carrego. Não era isso que eu tava escutando, não. Não quero entender como é que eu caio com o épico, velho. Se eu não posso chamar épico pra jogar, como é que eu caio com o épico, velho? Pelo amor de Deus. Eu vou cantar uma chamada Péssimo Negócio, tá? Pra vocês também. Quem souber pode cantar comigo. Fechou? Então vamos nessa. 5 seconds till the enemy reaches the battle. Smash them. All troops deployed. Isso, me deixa solo. Urano roubou o bolso da fã? O que aconteceu? Não, tá de boa. Sabe? Tempo da animação sair. Poxa, tá fidado já. Acabou o jogo. Conta, pô. Ela, ele fez o buff e depois. Nossa, tá muito ruim. Ai.
Então ele fez o buff que tô. Vai contar assim. Eu abri o meu amigo pra desabafar. Vamos conversar. Eu não quero correr o perigo de um dia você me deixar. Ah, eu vou pedir rendição 5 minutos. Ele vai ter nego que não vai aceitar. Nossa. Pelo amor de Deus, que foi? Show também que tô. Pelo meu coração. Mais um maestria que eu consegui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Só treze? Só treze. Não me acostumei. Na ideia de dividir vocês, não é fácil não. A situação. Não vem pedir vocês, quero fugir. Como assim meu jogo reiniciou, velho? Que é isso? Ué? Caralho, fui botar a batata frita pra esquentar num bagulho ali, mano, pra me comer. O jogo reiniciou. Uma palhaçada, mano. Ô, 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 peraí, peraí. Peraí. Thank you.
chinelo, chinelo. Manda ele embora. Eu sei que o seu desejo é seu. Você também deseja o meu. Pague ele agora. Recebi o telegrama, se dizendo pode esperar, que não demore que ainda me ama, me ama. Desculpa, não posso deixar a Guine, não. Não sei pra onde nem se vai demorar. E o amor é só voltar de volta. Quando você foi sem me dizer, vi a alegria voltar. Quando recebi o telegrama, pra te esperar. Que não demore, que ainda me ama. Que surpresa, você foi de olhar. E administrar. Pega fone não, pega fone não, pega fone não! O time tá todo aí, game, mano. Pega fone não, na moral. Na moral, velho. Ah, pega fone! Ah, é o pau! Tem mais um minuto sem te ver. Eu não podia acreditar. Show melhor. Bateu batismo, bom de burro. Vocês estão ligados de batismo, vocês não saem do curso não, né? Smash them! All troops deployed!
É isso que eu ia falar. Não avança, Hayabusa, por favor. Não, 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 sai, sai daí. Beleza. Espera aí que eu já vou ali. Ah, vai ser 2 mid mesmo, 2 top mesmo, velho. Caralho, mano, deixa eu contra a Selena, porra. Joga. Entendi, hein? Entendi, entendi, hein? Seus filha da puta, entendi, hein? Mano. Vocês têm problema, caralho? Que porra é que vocês têm? É problema, porque não é possível, mano. Problema de vocês, tá vendo, levando um dive 3 pessoas, porra, mano, pelo amor de Deus, até fazer essa merda logo. Mamãe, quase tomei no cu, velho. Nem fudendo. Vai cair aqui. Não vai ter o que eu possa, o que eu faço. Só cai. Caiu. Tem isso na cabeça ainda. É isso, é isso. An enemy has been slain. Seus pau no cu. Vai morrer aí ainda. Lembra a tristeza do passado. Vai, luta, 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 mata ele. Ah, nem fudendo. Entrar na melhor
Virou festa no top, mano. Virou festa nesse caralho desse top. Vai tomar no cu. Afundaram no top. Não é pra lutar não, rapaziada. Não é pra lutar, rapaziada. Não era pra lutar. Tô dando o cu. Não era pra lutar. Tô fidando de guine, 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 guine. Quer fazer play sozinho? Vocês fazem questão de jogar no box. Manda essa tristeza embora. Eu não quero saber de nada. O neném. Sim, roda sim. Tá vendo o cofre? Ei. Tô vendo, não sei o que. Turret has been destroyed.
muito. E bom ainda. Era pra bater mais. Sora, tá muito forte. Não, não, não. Posso fidar uma partida, não? Qual o problema de fidar uma partida? E foda-se. Tô comendo aqui sua vamos minha batatinha com cheddar. Lá vou morrer. Morri de todo jeito. Morreu, cara. Comendo fazer esse item aqui, ó. O que me ia se matar batendo nele. Ah, velho, tá zoando com a minha cara. Eu vou morrer nessa porra. Igual um goleiro, pô. Tafarel. Barrando tudo. E aí, eu agarrar de novo. A felicidade. Latexiwa Mahou Gakuin Motto.
been destroyed. Shut down! Enemy legendary! An ally has been slain! Enemy rampage! Joguei mal essa partida. Eu jogo bem com ela. Joguei muito mal com ela. Agora vamos lá. Todo dia de comer. Só vou jogar. Nossa, nem mandei. Pelo amor de Deus. Your team is banned. Aí, rapaziada, aí eu tenho que escrever. É, rapaziada, aí tem que usar a cabeça, porra! Mano! Não sobe não. Só não pega Zal. Zal é muito fodido contra mim. Ah, Kai também, velho. Não vou fazer nada na TF. Não vou fazer porra nenhuma. Esse Tembest ainda vai trollar ainda. Tanque! Tanque! Não! Pega essa porra não! Quer dizer, peraí. Pega sim. Pega assim, pega assim, pega assim, pega assim, pega assim, pega assim, pega assim. Pode pegar. Mino. Isso. Gatote. O Vitor também é God.
Forçando a ult do Digger. Tá bom pra caralho. Ah, tá. Tá zoando que vai Nana. É tanque. Precisa de tanque. Filha do mapa. Tanque. Tanque. Foda-se. O cara vai pegar mago. Como é que ele sobe os outros, então? Fazer mid sua Vex e não acaba caralho. Ai, mas segue os outros até a puta que pariu, hein? Vai tomar no cu. Vou até roubar meu fam. Isso, bem jogado. Continua assim. Yeah.
Surtou já, né? Tá merda. Surtou, tá bom pra caralho. Eita, caralho. Nossa. Eu tanquei a torre. Ah, droga. Vai subir, vai subir. Vai subir, vai subir, vai subir, vai subir. Claudinho. Caralho, cai, cai. Morreu. Nossa, se eu tivesse ficado com 10 de vida, eu tinha pegado ele. Filha da puta. Tá bem farmadão esse rally, velho. Meu claro. Meu quem? O Zaska. Caiu já no YouTube, no Facebook. Ai, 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 ai.
assim, caralho. Eles matam ele. Aí morre agora. Roda, Rubi, roda, Rubi, roda, Rubi. Slain an enemy!
Aí, porra.